Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é sua misericórdia. Casa de Israel, agora eu diga, eterna é sua misericórdia. Este é o dia que o Senhor fez para nós, alegremo-nos e nele exultemos. Intenções da Santa Missa. Céu Oliveira agradece a Deus por sua vida, sua família e amigos. João Sancho pede pela paz do mundo e, em especial no Brasil, pelo fim da pandemia. Gisalda Mangueira pede oração pelo Papa Francisco, pelo Bispo Dom Gilberto, seu vigário Padre Paulo Sérgio e o diácono Edgley. Maria José de Moraes pede a Jesus misericordioso por sua saúde e sua família e amigos. Lúcia Bezerra pede oração por toda a sua família e o mundo inteiro. Hermes Souza pede pelo Seminário São José, por seus enfrentantes que tenham força e coragem neste momento conflituoso. Por todos os profissionais da saúde, por todos os autônomos. Oração para a família de Sérgio Albuquerque Viana, Neuza Barros, Lídia Maria Lima Batista, Mari Eliene, Teresa Rodrigues, Dani Barros, Cássia Caroline, Ana dos Santos, por todos os funcionários e colaboradores do Seminário Diocesano São José e do Seminário Propedêutico. E em ação de graças, rezemos também pelo Padre Lenilson. Iniciemos a nossa celebração cantando. Na verdade, o Cristo ressuscitou. Séculos eternos, Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento ou me levanto. A Ele o poder e a glória pelos séculos eternos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, o Senhor Jesus nos convida à mesa da palavra
e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos-se pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Passamos uma pausa, refletindo os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Coloque nessa Santa Eucaristia as intenções pelas quais você também gostaria de rezar esta. Concedei-nos, ó Deus, que vejamos frutificar em toda a nossa vida as graças do mistério pascal, que instituístes na vossa misericórdia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os guardas levaram os apóstolos e os apresentaram ao Sinédrio. O sumo sacerdote começou a interrogá-los, dizendo: Nós tínhamos proibido expressamente que vós ensinasseis em nome de Jesus. Apesar disso, encheste a cidade de Jerusalém com a vossa doutrina. E ainda nos quereis tornar responsáveis pela morte deste homem. Então, Pedro e os outros apóstolos responderam: É preciso obedecer a Deus antes que aos homens. A quem vós, o Deus de nossos pais, ressuscitou Jesus, a quem vós matastes, pregando-o numa cruz. Deus, por seu poder, o exaltou, tornando-o guia supremo e salvador, para dar ao povo de Israel a conversão e o perdão dos seus pecados. E disso somos testemunhas, nós e o Espírito Santo, que Deus concedeu àqueles que lhe obedecem. Quando ouviram isto, ficaram furiosos e queriam matá-los. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Mas ele volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Chamam os justos e o Senhor bondoso escuta e de todas as angústias os liberta. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Do coração atribulado ele está perto e conforta os de espírito abatido. Muitos males se abatem sobre os justos, mas o Senhor de todos eles os liberta. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Aleluia, aleluia, aleluia.
acreditastes, Tomé, porque me viste. Felizes os que creem sem ter visto. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Aquele que vem do alto está acima de todos. O que é do céu, o que é da terra pertence à terra e fala as coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Dá testemunho daquilo que viu e ouviu. Mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho, atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho, não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãs, queridas irmãs, queridos irmãos, eu gostaria de hoje me deter apenas numa frase de Pedro, proferida na primeira leitura. Pedro diz aos sumos sacerdotes: é preciso obedecer a Deus antes que aos homens. Essa afirmação de Pedro não nasceu do banco escolar. Essa afirmação de Pedro não nasceu dos estudos filosóficos e teológicos. Esta afirmação de Pedro nasceu de uma experiência existencial dele com o Mestre. E essa experiência de estar na intimidade com Cristo levou-o à convicção da fidelidade. É preciso obedecer a Deus antes que aos homens. Essa certeza de Pedro leva-o a fazer a experiência do Cristo padecente, de sofrerem eles as perseguições que Jesus passou, pelas quais Jesus passou. A experiência de Pedro deve ser a nossa experiência. Quantas pessoas de poucas letras, estudado com pouco estudo acadêmico, mas que tem um testemunho tão bonito da fé, que sabe falar de Deus com tanta maestria, que fala de uma forma que nós sabemos que essas pessoas falam não a partir de um discurso pré-elaborado, de leituras feitas em livros ou artigos, mas que fizeram este discurso a partir de uma experiência bem particular, bem pessoal, com o Mestre. Com certeza você conhece muitas pessoas assim, mas também conhece seguramente muitas pessoas que não conseguem viver essa compreensão da obediência a Deus. Por que não conhecem? E se dizem até cristãos e até católicos, que receberam os sacramentos todos, mas que vivem destoadas do ritmo, do compasso que a Igreja de Deus nos apresenta e que o próprio Evangelho dita para nós. São pessoas que nunca tiveram
a humildade nem a determinação de buscar o mestre para ser o seu mestre, para ser o seu referencial de vida. Nós padres, nós as religiosas, nós agentes de pastoral, nós não temos a prerrogativa de sermos referência para a comunidade. Nós devemos sim animar, dar o dinamismo da vida espiritual das pessoas, ajudar no dinamismo. Mas quem deve buscar é cada um. É nós, a pessoa, o Pedro, a Margarida, a Fátima, a Maria, a Carmélia, cada um, na sua individualidade, buscar sua experiência pessoal com Jesus. Quando nós não fazemos essa experiência pessoal com Jesus, nós até discursamos, mas nós não vivemos o Evangelho. Nós até dizemos que somos cristãos, mas não temos a convicção da fé. E quando nos falta a convicção da fé, nos falta tudo. Nos falta todas as ferramentas necessárias para que possamos trabalhar o homem novo que precisamos produzir, lapidar em nós. Peçamos a Deus essa coragem, essa autodeterminação. Assim como nós nos autodeterminamos para fazer academia, para fazer caminhadas, isso e aquilo outro durante o dia, que é preciso uma autodeterminação e nos policiarmos para isto, que nós também façamos essa autodeterminação, dedicar momento do meu dia para viver uma intimidade com o mestre, para aprender com o mestre, sentar para escutar o mestre falar, que não basta só a escuta da palavra pelo evangelho proclamado na missa, na Eucaristia, mas o meu contato, o meu tato com a palavra, tocar a palavra, sentir a palavra, ruminar a palavra, deixar que ela ecoe dentro de mim e faz com que eu vá criando a convicção de Pedro. É preciso obedecer a Deus ante aos homens. Que Deus nos ajude e que possamos nós nutrir cada vez mais o ânimo de um discipulado autêntico, capaz de ser fiel aos ensinamentos do grande mestre Jesus Cristo. Agora de pé, vamos elevar a Deus as preces de filhos. Irmãos e irmãs, a Jesus de Nazaré, que foi morto e sepultado, Deus fê-lo Senhor e Salvador, ressuscitando-o. Peçamo-lhes que escute as nossas preces, dizendo: escutai-nos, Senhor Jesus. Escutai-nos, Senhor Jesus. Para que os cristãos desta diocese de Crato acredite que Jesus, vindo do céu, está acima de tudo, de todos, e governa o mundo, oremos, irmãos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Para que os grandes da terra sejam tolerantes para com aqueles que se lhe opõem, e reconheça que a obediência a Deus está acima de tudo, oremos, irmãos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Para que os jovens, tentados pela indiferença, não se contente com o que a vida lhe oferece, mas procure outros valores que permaneçam, oremos, irmãos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Para que aquele a quem o Pai ressuscitou dê alegria aos que vivem sem esperança e a vida eterna aos que nele acreditam, oremos, irmãos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Para que os membros da nossa Assembleia dê o Senhor seu Espírito sem medida e uma atenção particular pelos que sofrem, oremos, irmãos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Pela fadiga deste tempo de pandemia que pode criar em nós
alguns relaxamentos, seja de convivência na família, seja relaxamentos nos nossos afazeres, relaxamento nos nossos compromissos de oração, para que mantenhamos-nos vigilantes à prática da fé, rezemos. Escutai-nos, Senhor Jesus. Senhor Jesus, vindo do céu, ensina-nos o que vistes e ouvistes, e fazei-nos testemunhas da verdade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Bendito sejas, ó Rei da Glória, ressuscitado, Senhor da Igreja. Aqui trazemos as nossas ofertas. Bons olhos, nossas humildes ofertas, tudo que temos, seja pra ti, ó Senhor. Vidas se encontram no altar de Deus. Gente se doa, dom que se mola, aqui trazemos as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas, tudo temos, seja pra ti, ó Senhor. Ora, irmãos e irmãs caríssimos, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Subam até vós, ó Deus, as nossas preces, com estas oferendas para o sacrifício, a fim de que, purificados por vossa bondade, correspondamos cada vez melhor aos sacramentos do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se pela humanidade e junto de vós é nosso eterno intercessor. Imolado já não morre e morto vive eternamente. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós vos aclamamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembremos de nossos entes queridos que partiram para a eternidade. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis que estou convosco todos os dias,
até o fim dos tempos. Aleluia. Aqui está Jesus, o caminheiro conosco, aquele que é a revelação plena do Pai. Ele que nos mostra o rosto da misericórdia. Ei, Jesus Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Contemple e acolha o rosto da misericórdia, Jesus, Mestre e Senhor das nossas vidas. O pão da vida, comunhão, nos une a Cristo e aos irmãos, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão. Lá no deserto a multidão com fome segue o bom pastor, com sede busca nova palavra. Jesus tem pena e reparte o pão. O pão da vida, comunhão, nos une a Cristo e aos irmãos, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão. Na Páscoa nova da nova lei, quando amou-nos até o fim, parti o pão, disse: isto é meu corpo, por vós doado, tomai e comei. O pão da vida, comunhão, nos une a Cristo e aos irmãos, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão, e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão. Se neste pão, nesta comunhão, Jesus por nós dá a própria vida, vamos também repartir os dons, doar a vida por nosso irmão.
Resume a Cristo e aos irmãos e nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão. E nos ensina a abrir as mãos para partir, repartir o pão. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que pela ressurreição de Cristo nos renovais para a vida eterna, fazei frutificar em nós o sacramento pascal e infundi em nossos corações a fortaleza desse alimento salutar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ofereçamos esta noite à Santa Mãe de Deus e aos cuidados também do nosso glorioso Patriarca São José, ele que é o provedor da família. Se ele é o provedor da família também, ele é o provedor da fé, ele é o provedor do amor, ele é o provedor da caridade, da justiça, da misericórdia em nossos lares. Portanto, voltando o nosso olhar para a Mãe de Deus, Mãe Nossa, vamos cantar a nossa dedicação, a consagração à Nossa Senhora. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de nossa mãe a Virgem Maria, de São José, seu castíssimo esposo, nosso padroeiro, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Até amanhã e uma santa e abençoada noite para todos vocês. Porque Ele vive, posso crer no amanhã, porque Ele vive.
Jesus, que vivo está. Está nas mãos do meu Jesus, que vivo está.